Papai tá com preguiça. Sente a brisa. Chega. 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 Tá bem, o pai vai fazer. Com muita velocidade, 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 20. Não foi muito bom não, né? Melhor assim. Tá bom agora. Que isso, Karina? Ai! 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 Que a minha linda do pai! Ai, que gostoso! Não deixou, né? Karina, papai tá bonito de boné, tá? Tá? Dá um sorriso se o papai tiver boné. Ah! Se o papai tiver boné, não. Dá um sorriso se o papai tiver bonito. Dá um sorriso, não. Cadê o sorriso? Ih, não tem sorriso. Não tem sorriso. Ah, tem sorriso? Tem! Ah!